E olha, os taxistas de Londrina querem mudanças, tá? Uma delas seria a troca da cor dos carros. Eles também querem a diminuição das taxas para serem mais competitivos, tá? Eles dizem que se a prefeitura diminuir algumas taxas que eles pagam, alguns impostos, eles admitem até mesmo extinguir a bandeira 2, aquela que é cobrada à noite, nos finais de semana, nos feriados. Tudo isso para que eles tenham preços bem parecidos com os motoristas de aplicativos. Desde 2010, os táxis que rodam aqui em Londrina são padronizados nesse modelo que todo mundo já conhece. Mas talvez ele pode mudar de cor. Esse é um dos pontos em discussão pelos 384 taxistas que atuam na cidade. E sobre isso a gente conversa agora com Carlos Fernandes, que é presidente do sindicato da categoria. A mudança de cor seria para branco? Tem gente que está a favor, tem gente que ainda prefere vermelho. Como é que está essa discussão? Positivo. A gente tem uma discussão aí, formada por uma comissão dos taxistas, junto com o sindicato, que uma parte quer a mudança para o branco, outra parte quer a mudança, mas quer permanecer no vermelho, fazer algumas mudanças, mas permanecer. Porque o receio de perder alguma identidade, né, que já conquistou. A gente está propondo também criar um serviço executivo, né, com a configuração de carros que hoje já estão operando na frota, mas no serviço convencional, a gente quer criar uma identidade própria para o executivo. Né? E o terceiro ponto seria as taxas. Né? Nós estamos trabalhando na possibilidade de uma redução de algumas taxas ou até isenção de algumas outras, para que a gente possa baixar esse custo, para ficar mais viável para o taxista, e que se a gente conseguir sucesso nessa redução das taxas, em contrapartida, a gente vai oferecer a retirada da bandeira 2 do taxímetro.